Ó, decodificando política. Impossível do PT ganhar a presidência, mas não é na presidência que eles vão jogar, não. Eles vão jogar para governador e deputado estadual, conforme sempre fizeram. E deputado federal também, e senador. O PT hoje tem 300 cidades, 300, dentro de 5.700, praticamente nada. Perfeito? Em 2020, com Lula solto, eles, aonde, no, na região Nordeste, onde eles têm os quatro governadores, eles não conseguiram eleger nem o prefeito desse estado. Nem o prefeito desse estado eles conseguiram eleger. Eles não tiveram voto nem para eleger o prefeito. Imagina o presidente e os próximos governadores que vão jogar aí agora. Perfeito? Com Lula solto. Em 2018, eles levaram para segundo turno. Por que eles levam para segundo turno? Para não ficar escancarado. Que fraudaram também, 2018. Para botar 54 deputados federais, que é impossível. Estavam as mídias, que são os meios de comunicação, os partidos todos eles contra o PT. É impossível. Eles terem colocado isso tudo aqui. Aí você tem lá na região, aonde que eles jogam. Porque conforme onde os comunistas jogam, onde se tem menos educação. Eles, os governadores só foram da região Nordeste. Aí olha só que impressionante. 7 foram reeleitos dentro de 12. Nós temos 26, né? É porque o cálculo deles é incrível, né? Eles colocam 27 governadores. Até dentro disso daí dá pra fazer uma reforma administrativa simples. Se contar as cidades, que são 5.700 cidades, que tem cidade aí que não tem condições nem de pagar. Não deveria de ter. Então você podia fazer por aqui também a reforma administrativa. E 7 foram eleitos no primeiro turno. Eles sempre vão levar para o segundo turno. É onde que eles vão roubar aí agora. Por isso que ele... Porque se botar, por exemplo, Bolsonaro ali no primeiro turno, fica muito na cara do povo ver, entendeu? Aí eles vão meter ali na região Nordeste, porque fora da região Nordeste eles não vão ter como meter governador. Eles não vão ter como. E vão enfiar mais alguns deputados federais. É isso que eles vão fazer. Entendeu? Que já tá vindo um partido ali por trás junto com ele, que é o DEM. Que eles enfiaram um monte de DEM aí agora aí. Que vai se tornar União Brasil. Que tem o Carlinho Cachoeira. Perfeito? Quando eles elegeram 7 foram eleitos no primeiro turno, só teve 12. Quer dizer, você tem 27 governadores, eles elegeram ali. É impressionante, é incrível. É incrível. Certo? Que você tem já a malandragem que já botaram o secretário de segurança ali, o Alexandre de Moraes, do PCC. Entendeu? Que já foi secretário de segurança de São Paulo. Praticamente destruiu São Paulo, pelas reportagens que eu já vi. Tá? Que é o que eles vão fazer. Então eles vão mexer aqui, ó. Para governador, deputado federal, senador. Porque tem gente que eles não vão ter como não colocar. Bolsonaro, presidente, eles não vão ter como mexer. Tarcísio de São Paulo, eles não vão ter como mexer. Romeu Zema em Minas Gerais, eles não vão ter como mexer. Entendeu? Aí, voto impresso. O presidente é eleito, ainda tem 2 meses para ele chegar na presidência. Que você tem ali, novembro e dezembro. Pede voto impresso, urgente. E o exército, o povo tá clamando. Todo mundo já viu. O povo depende de vocês, hein?